A juventude de Capanema fez muito barulho na noite da última sexta-feira por ocasião da Romaria da Juventude. Os jovens se concentraram na Praça da Bíblia, em frente à estação rodoviária, e foram animados pelo Ministério de Música Rosa Mística. Aos poucos, os jovens que ainda estavam em horário de trabalho ou estudando iam chegando, muitos deles com suas bikes para a Romaria. Frei Gilson Mariano chegou para conduzir um momento de oração e envio dos jovens. Boa noite! Este é o boa noite que merece Jesus, Nossa Senhora e a Igreja. A Igreja que somos nós. Uma igreja jovem. Nós temos muito a oferecer a esta igreja. Nós queremos iniciar esta nossa romaria também dando as boas-vindas aos jovens que vêm da zona rural, comunidade São Miguel, São Sebastião, São Bernardo, São Pedro, São Francisco, Imaculada Conceição. Quem mais? Faltou alguém? Não faltou. E São José, desculpe, o esposo de Maria. Então nós queremos começar este momento lembrando o tema do nosso Sírio. Na escola de Maria nascem as pequenas comunidades. Logo em seguida foi dada a largada para mais uma manifestação de fé dentro da programação do Sírio. Cidade de Capanema! Viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva! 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 Eita coisa linda, meu Deus! Viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva! Entre todas foi a escolhida, Contigo Maria Santa Bem querida, Mãe do meu Senhor. quando veio Salvador. Maria, ela é graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe será. Apesar da recomendação de segurança pelo uso de máscaras e distanciamento, muitos jovens preferiram fazer a romaria a pé. Viva Nossa Senhora de Nazaré! E por onde passavam, os jovens deixavam um rastro de alegria. Também na Romaria da Juventude, Nossa Senhora recebeu homenagens das famílias. E foi num clima de muita animação que a romaria chegou na Igreja Matriz de Nazaré. Católica de Capanema! Viva Nossa Senhora de Nazaré! Viva! Viva! Ao ser retirada da berlinda, mais uma vez Nossa Senhora recebeu o carinho dos fiéis.